Olá pessoal, sejam bem-vindos ao Lab da Engenharia. E no vídeo de hoje eu queria mostrar para vocês o comportamento de duas estruturas utilizando o kit mola. Esses modelos são do mesmo exemplo que eu utilizei ali no vídeo sobre ligações rotuladas entre vigas e pilares. Se você ainda não assistiu esse vídeo, eu vou deixar o link aqui em cima e na descrição do vídeo aqui embaixo. Bom pessoal, então a ideia desse vídeo é mostrar aqui para vocês no modelo físico o mesmo comportamento que eu mostrei lá no vídeo sobre as ligações rotuladas, para vocês conseguirem enxergar na prática esses mesmos comportamentos. Bom, então antes de continuar, já vou pedir para vocês deixarem o like no vídeo, se inscrever no canal se você ainda não é inscrito e ativa o sininho de notificações para ficar por dentro de todas as novidades aqui do canal. Modelinhos que são bem parecidos, com exceção de alguns conectores, tá? O kit mola, como que ele funciona? Tem esses elementos aqui, a molinha, né, representando as barras, e essa bolinha que representa as articulações, as junções entre esses elementos de barras. Aqui, do jeito que está, vocês observem que eu tenho um nó articulado, tá vendo? O elemento aqui representando a viga e o pilar, eles estão articulados, a viga consegue se movimentar livremente, tá? Agora, quando eu tenho esse conector aqui, ó, é como se eu estivesse enrijecendo o nó, tá? Então agora eu tenho um nó rígido e não mais articulado, tá ok? Vocês percebem então que agora eu enrijeci esses elementos, tá? Então nesse modelo aqui, eu tenho os nós rígidos, tá? Das vigas com os pilares, então aqui eu tenho um pórtico com os nós rígidos. E neste pórtico aqui, eu tenho os nós articulados. Este elemento aqui é só um conector para dar continuidade do pilar de cima com o de baixo, ok? No entanto, a viga ela tá articulada nesses nós. Olha, a gente consegue até observar pela deformada dos elementos, que se eu tiver aqui um carregamento, aqui ó, vocês observem que a viga se deforma junto ao pilar, tá? Porque o nó é rígido, tanto aqui como aqui. E agora neste modelo aqui eu tenho a viga articulada no pilar, portanto eu tenho a rotação nesses nós liberados, olha. Você consegue observar aqui, olha, este elemento de viga se movimenta, se deforma, no entanto, essa deformação, né, essa rotação não é transmitida ao pilar, tanto aqui em cima como aqui embaixo, tá? Esse elemento aqui, ele é só um elemento de conexão para dar continuidade ao pilar, nesse trecho de cima com o trecho de baixo, tá? É só para representar essa continuidade, no entanto, a viga, ela tá aqui articulada no pilar. Bom, então vamos lá, o que eu tinha mostrado no vídeo sobre articulação rotulada entre vigas e pilares? No modelinho do vídeo, eu tinha aqui, quando eu tenho o topo do pilar junto à viga articulado, neste caso aqui e neste caso aqui, esses dois modelos, eles são equivalentes. Olha, a viga pode se deformar, neste caso, e nesse caso aqui também, ok? No entanto, eu comentei que nesse caso aqui, quando a gente articula no nó intermediário do pilar, a gente coloca, insere uma rótula articulando todo este nó. Ó, eu vou tirar esses conectores aqui. Essa situação é diferente desta situação aqui. Por quê? Porque aqui no momento em que eu tirei a rigidez do nó, no momento que eu rotulei esse nó, a minha estrutura acaba se tornando instável, porque esse pórtico passa a poder se deformar livremente até o ponto de a estrutura vir a ruir, tá? Então essa estrutura aqui, ela é totalmente instável, diferente dessa estrutura aqui, porque esse pilar, ele está contínuo. Então essa estrutura, ela não é instável da mesma forma que nessa daqui, olha. Vocês conseguem observar isso? Então, que esse pórtico aqui, ele é instável, diferente desse pórtico aqui. Então, quando eu tenho aqui a extremidade da viga rotulada junto ao pilar, né, somente a extremidade da viga e não o nó inteiro, a estrutura não fica instável, diferente deste caso aqui, quando eu tenho o nó inteiro rotulado, tá? Então, esse é exatamente o comportamento que eu mostrei no vídeo sobre as ligações rotuladas. E aí vocês conseguem observar exatamente no modelo físico o mesmo comportamento, ok? Bom pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, então já deixa o like, se inscrevam no canal e se você tiver quaisquer dúvidas ou comentários, me escrevam aqui embaixo. Então por hoje é isso, obrigada e até a próxima!